E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Aqui quem fala é o Dani e hoje eu trago para vocês mais um unboxing. Hoje a gente tem dois pops aqui um pouco diferentes, não muito conhecido do pessoal. Eu quero trazer para vocês aqui o Ghost Panther, já dá para ter uma ideia, né, do que é pelo nome. E esse aqui é o Black Hand. Aqui a gente vê atrás, tem aqui, esse aqui é da saga Infinite Wasps, que é uma outra realidade do Guerra Infinita. Tá vendo? Muito legal. Tem alguns outros personagens, olha só, a mistura do Aranha com Moon Knight, que é o Cavaleiro da Lua. Aqui é o Capitão América misturado com o Doutor Destino. É uma mistura dos personagens, né? Esse aqui é o Homem de Ferro Hammer. Quem seria o Hammer? Eu não lembro, pessoal. Deixa aí no comentário. Esse aqui é um dos mais legais, que é bem diferente. Ele tem em relevo aqui o símbolo dele. Bom, vamos abrir primeiro um de cada vez, né? Então vamos abrir primeiro aqui o Ghost Panther. Eu vou editar para o vídeo ficar mais dinâmico, tá bom, pessoal? Bom, aqui está, pessoal. Esse aqui é o Ghost Panther. Ele é uma mistura dos dois personagens, do T'Challa e do Johnny Blaze, e acabou virando uma versão do Black Panther e do Motoqueiro Fantasma, né? E o legal, pessoal, se vocês procurarem, em vez da moto que o Motoqueiro Fantasma tem, ele monta na Pantera, e na Pantera tem os olhos de fogo, as patas saem fogo da pata, mas ele é todo preto, com algumas partes que saem fogo. O rabo dele, a ponta do rabo é em fogo também. E aparentemente ele brilha no escuro, né? O que tá dizendo aqui, ó. Glows in the dark. Bom, é uma história bem legal. Para quem quiser procurar os gibis, eu aconselho. É uma saga diferente. Eu não sei se é tão nova, mas também não é uma saga muito velha, não. Deve ser aí 2 anos no máximo. Vamos ver aqui se ele... É daqueles bubble... A cabeça dele tá virando pro lado. Vamos ver se ele para. Porque ele tinha que ter vindo com apoio pro pé. Ok. Vamos abrir agora o Black Hand. Ok, pessoal. Aqui está. Agora eu coloquei uma iluminação. Tá um pouco melhor aqui pra gente ver, né? Olha só. Esse aqui é o Black Adam. Ele é muito legal. Tem um símbolo aqui no peito. Não sei se dá pra ver. Dá pra ver, né? Que é um triângulo para baixo, o olho amarelão, o dente amarelão, a capa bem legal, tem uns detalhes bem legais, olha só. E pessoal, o Black Adam, para quem não sabe, ele é uma versão dos Lanternas. Ele foi o primeiro Lanterna Negro. Por quê? E o poder dele é diferente. Ele tem o poder de ressuscitar os mortos. E todos os mortos que ele ressuscita ficam sob o comando dele. Então, ele foi o primeiro. Ele tem todo um background, tem toda uma história que eu não cheguei a me aprofundar para poder falar com propriedade para vocês. Mas só passando para, né, alguma explicação básica, ele é um lanterna também. Um lanterna negro, e o poder dele, inclusive tem uma das histórias dele que o Batman já havia morrido e ele ressuscitou o Batman. É bem legal, né? Poder, ele tem outros poderes, força, habilidade. Eu acho que ele não voa, que se eu me lembro, ou ele voa. Eu acho que ele voa assim, pessoal. Mas a maior habilidade dele é ressuscitar o morto. E também, ele também não morre. Ele nunca morre. Ele pode até ser baleado, arrancar um membro, tudo volta. Aqui então a gente tem o Black Adam, desculpem, o Black Hand. E aqui tem uns detalhes legais, olha só. E amarelo. Seria uma mistura do Pantera, essa partezinha aqui, né, no pescoço. Atrás, olha só. Aí dá pra ver a molinha. E eu vou testar realmente se ele brilha no escuro, pessoal. Vamos ver, né? Tá bom? Então isso aqui que eu queria passar pra vocês. O Black Adam. O Black Hand, tô com o Black Adam na cabeça, pessoal, por causa do... Opa, fica aí. Isso. Esse aqui tem a cabeça pesada pra caramba. Aqui está, pessoal.
Ghost Panther, muito legal, né? E o Lanterna Black Hand. Tá bem, pessoal? É isso aí. Então, se possível, eu gostaria de pedir para vocês, para vocês é só o detalhe de um clique, mas para mim vai ajudar muito. Isso ajuda muito o canal, o YouTube entende que o vídeo foi positivo. Então, se puder, se você gostou do vídeo, deixa o seu gostei. Para quem não é inscrito, se inscreve. Eu estou trazendo vídeos novos toda semana. E deixo na descrição para quem estiver interessado nos Funkos Pops. Vou deixar na descrição, tá bem, pessoal? Então, eu vou ficando por aqui. Fiquem todos bem. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Até mais.